Fazla.
Thank you.
Vou mandar como? Vou mandar para onde? E ele recebe no telemóvel dele? Olha, o carro não é azul, é cinzento. Ai, valha-me a Deus. Tem um daltónico na família. Olha, não é azul, é cinzento. É cinzento metalizado pérola aquilo. Aquilo é pérola metalizada. Não tem nada a ver com azul. Ai, valeu, meu Deus. Foda-se. Tenho que mostrar o que é azul.